A Turquia parece disposta a ajudar os curdos da Síria depois dos Estados Unidos terem lançado armas, munições e produtos médicos sobre Kobani a partir dos aviões da coligação para apoiar os Peshmerga. Os jihadistas têm assediado esta cidade síria curda há várias semanas, uma zona estratégica junto à fronteira com a Turquia. Ankara tem resistido aos pedidos para se implicar nesta frente contra o movimento Estado Islâmico, mas nas últimas horas a posição do governo turco parece suavizada por um telefonema de Barack Obama. A administração regional iraquiana está a cooperar com a Turquia e com os Estados Unidos para ajudar Kobani. Na verdade, estamos também a ajudar as forças Peshmerga para chegarem a Kobani com o objetivo de combaterem os radicais islâmicos. Os Estados Unidos já realizaram mais de 135 ataques aéreos que têm impedido o avanço dos jihadistas, cuja ameaça se mantém apesar da luta travada com os Peshmerga. Tomar Kobani é um objetivo estratégico para o grupo radical e os combates têm sido muito intensos nas últimas semanas.